E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui comigo no canal John Financeiro. Vamos conversar sobre um assunto de extrema importância, principalmente no ano de 2026, em que a Receita Federal vai apertar mais a fiscalização sobre a renda e patrimônio dos brasileiros. E se você é cliente do Nubank e está fazendo essas 6 coisas aqui que a gente vai já ver na tela, ó, cuidado, você pode ter um problemão com a Receita Federal. Vamos conhecer então essas 6 coisas e por que os clientes do Nubank especificamente a gente vai tratar nesse vídeo. Vamos entender tudo isso. Já considera só deixar seu like, se inscreve no canal, marca as notificações no sininho para você não perder nada. Tá? E ativa aí essas notificações para você ficar por dentro de tudo que rola aqui no canal John Financeiro. Tá ok, pessoal? E conversa aí comigo no final o que você acha nos comentários. De maneira saudável, a gente vai desenvolvendo esse assunto, né? Então, a tua dúvida pode ser dúvida de outra pessoa, então conversa aí embaixo e a gente vai tirando aí essas dúvidas nos comentários, tá certo? Vamos aqui então, quais serão essas 6 coisas que os clientes do Nubank podem estar fazendo e que isso pode dar um problemão junto à Receita Federal. E a Receita Federal pode convidar você a prestar contas a respeito dessas movimentações. E por que, especificamente, a gente vai tratar sobre clientes do Nubank? Bem, essa situação pode ser de qualquer banco, tá? Mas por que o Nubank? Primeiramente, o Nubank tem 110 milhões de clientes no país, então a probabilidade desses problemas acontecerem é alta de um cliente do Nubank, certo? Porque estão no sistema financeiro, bancário, né, operacionalizando uma dessas 6 situações aqui e pode ser um cliente do Nubank, dada a proporção grande da população que tem aí conta no roxinho, entendido? E também por ser um público jovem, né? O Nubank tem uma fatia muito grande desses 110 milhões de clientes, né? Um público aí que é realmente uma juventude, muitas vezes inexperiente, que não conhece as leis, as regras fiscais do país. E é por isso, então, que a gente está citando especificamente o Nubank. Então, vamos conhecer quais são essas situações que você que é cliente do Nubank, aí, se tiver praticando, né, pode ter problema com a Receita Federal. Vamos lá, eu vou colocar aqui na tela e a gente vai conversando. Bem, vamos lá. Primeira coisa que você pode estar fazendo e não percebe, e até de forma inocente você não percebe que isso aqui pode trazer problemas para você. Primeiramente, utilizar sua conta para receber dinheiro de outras pessoas. Olha o problemão. Sabe o que pode acontecer? Esse dinheiro que cai na tua conta, você empresta aí tua conta, deposita aí fulano, para um familiar, amigo, na tua conta do Nubank, deposita esse dinheiro aí, né? Deixa cair esse dinheiro aí que vão transferir para mim, deixa cair na tua conta porque minha conta está negativa, etc. E você lá, né, inocentemente, disponibiliza a tua conta para alguém acreditar algum valor nela. Isso comumente acontecendo, não é uma vez só, esporadicamente, não. Você utiliza aí a sua conta do Nubank para pessoas depositarem dinheiro. Sabe o que vai acontecer? A Receita Federal vai achar que esse dinheiro é seu, porque está caindo no seu CPF, certo? Vai achar que isso daqui é rendimentos, é renda, e ela vai exigir prestação de contas através de uma declaração de imposto de renda de pessoa física e você vai ter que provar que esse dinheiro não é seu. Olha o problemão, e ela vai falar para você, então por que você empresta sua conta? Isso não é permitido, você vai ter que, no fim aí, podendo ter que pagar imposto, porque ela vai considerar isso como um crédito, né? Como uma receita, como algo que é um rendimento e você tem que pagar o devido imposto. Então, cuidado com essa situação. Não empreste sua conta do Nubank para terceiros depositarem dinheiro. Deus o livre, você pode cair em um grave problema. Entendido esse primeiro tópico, vamos aqui ao segundo. O segundo é o seguinte, pessoal. Converter muito o limite do cartão de crédito. Primeiramente, você vai estar utilizando muito o teu cartão, né, para gerar uma receita para você, né, gerar dinheiro para você. Então, essa conversão aí, a Receita Federal vai achar que é rendimentos, né, muito dinheiro cai na tua conta, etc. Então, você vai ter que se explicar também para a Receita Federal que isso daí é um empréstimo que você vai estar fazendo. E você pode até
falar isso na tua declaração, que você tem esses empréstimos aí junto ao Nubank na conversão do limite do cartão de crédito. Então, isso daí não é dinheiro que você ganhou de uma prestação de serviço, de um emprego, não, você está emprestando dinheiro do cartão de crédito. Então, se você converte muito o limite do teu cartão, tem aquela opção lá no Nubank, né? Converter limite. Cuidado, se você aperta muito naquele botão e converte esses limites aí em dinheiro na tua conta corrente, a Receita Federal pode convidar a você se explicar de onde é a origem desse dinheiro. Entendido? Vamos aqui à terceira situação que, se você é cliente do Nubank, cuidado, a Receita Federal pode convidar você a prestar contas. Aqui é o seguinte, você tem um cartão do Nubank e aí empresta esse cartão para familiares. Vamos colocar aqui também amigos, né? Você empresta teu cartão, tem um limite alto, ou tem um limite de 10, 20 mil reais, você é ultravioleta, né? Você aí tem um limite alto e com isso pessoas emprestam seu cartão para realizarem aquelas comprinhas, né? E depois ainda depositam Pix para você pagar. Aqueles Pix ali, a Receita Federal pode pensar que você tem alguma atividade comercial e aquele fluxo de pagamentos e compras no cartão de crédito, a Receita Federal pode pensar que você tem uma receita alta, né? Um rendimento alto, um salário alto, porque você está movimentando altos valores no teu cartão de crédito. Olha o problemão que pode acontecer. Então, quer um conselho? Não empreste seu cartão para terceiros ficarem movimentando, porque no final a Receita Federal vai pensar que você é cheio da grana. Entendido por que você não deve fazer isso? Então, cuidado, você cliente do Nubank, são 110 milhões de clientes. É muita gente que tem um cartão de crédito do roxinho. E se estiver fazendo isso em 2026 para frente, né, pode sim ter problemas com a Receita Federal e ter que se explicar a origem do dinheiro. E a Receita Federal não vai querer saber, não. Ela vai aí cobrar imposto de você, porque no ato da declaração de imposto de renda, você vai declarar que recebe tanto de salário, 2 mil, mas você está movimentando 10 mil, 5 mil no teu cartão de crédito, ela vai querer saber a origem desse dinheiro. Ela vai querer saber que você aí precisa prestar contas a ela e mostrar aí a origem da criança. Como você consegue pagar uma fatura de 5 mil, de 10 mil, só ganhando 2 mil reais? Porque ela vai fazer esse cruzamento. Entendido por que você não deve emprestar teu cartão de crédito para terceiros? Por conta desse problema aí que pode vir para cima de você. Vamos aqui ao a quarta situação, o quarto tópico, olha lá, passar seu cartão na maquininha de amigos ou parentes. Você tem um cartão do Nubank, vai ali no amiguinho, opa, passa aqui esse cartão, né, que eu estou precisando de dinheiro, não faça isso, tá? Utilize os métodos convencionais, que é aquele conversor de limites, ou Pix no cartão de crédito, você cadastra ele nesses aplicativos, bancos digitais e faz lá o Pix no cartão, porque esses métodos são autorizados pelo Banco Central. Já esse daqui, você pega o seu cartão do Nubank e passa numa maquininha e ele te dá o dinheiro, o que acontece? Isso daí é autofinanciamento, então o Banco Central não enxerga isso com bons olhos e pode aí informar a Receita Federal vai cobrar explicações de você sobre essa situação também, porque ela vai pensar que dois problemas aqui, para você e para o dono da máquina. O dono da máquina vai ter que se explicar, porque vai ser receita que vai entrar lá para o negócio dele, né? E ele vai dizer, não era receita, era o empréstimo no cartão que eu estava passando a maquininha. Olha o problemão para você, para o dono da maquininha. E você aí, a Receita Federal vai pensar que você está ganhando dinheiro de alguma forma, né? Porque estão creditando esses dinheiros aí na tua conta corrente. Entendido? Então, cuidado com essa situação. Essa daqui foi a quarta situação que você pode ter problemas com a Receita e utilizando aí o cartão de crédito ou a conta corrente do roxinho. Vamos aqui à quinta situação. Receber dinheiro de atividades comerciais na conta pessoa física do Nubank e você sendo um comerciante. Já era para ter uma conta PJ do Nubank ou então de outro banco digital, de outra fintech, etc. Entendido? Então não receba dinheiro de comércio, pessoal, que você aí tem uma atividade, você tem que se legalizar, ser um MEI, microempreendedor. Não deposite dinheiro na sua conta pessoa física. Você precisa depositar numa conta PJ, numa conta pessoa jurídica de MEI, gratuita, não vai pagar nada. Você tem que separar o que é atividade comercial do que é atividade de pessoa física, porque a Receita Federal vai pensar que você está ganhando um dinheirão
caindo tudo na tua conta pessoa física. Não faça isso. Deposite esses valores lá na conta pessoa jurídica, separe as atividades, certo? E separando as atividades, você fazendo uma conta PJ, você tendo um CNPJ de MEI, por exemplo, você tem que declarar ali o imposto de MEI, né? Tem que fazer a declaração de pessoa física também, para você aí mostrar para a Receita Federal o que é lucro líquido, o que é despesa, certo? Porque todo o dinheiro que cai ali não é lucro, tem que tirar os custos, né? As despesas da tua operação, do teu negócio, do teu comércio, etc. Entendido? Então separe as coisas, procure um contador para ele te ajudar nesse sentido. Não faça isso. Você que é comerciante, joga esse dinheiro aí na tua conta pessoa física do Nubank. Isso vai te dar um problemão junto à Receita Federal, ok? Vamos aqui à sexta situação. Fala o seguinte: fazer muito Pix no cartão, seja no próprio Nubank ou em outro banco digital. Você que faz muito a utilização disso, a Receita Federal vai querer saber, né, de onde está surgindo tanto dinheiro, né? Você declara uma coisa e fazendo aí muito Pix no cartão, caindo na tua conta muito dinheiro e o teu limite do teu cartão de crédito sendo utilizado, se você só declara um valor pequeno, então cuidado com isso daí também, tá? O Nubank aí pode disponibilizar um cartão de crédito para você que tem um limite alto e você constantemente, né, repetidamente faz isso todos os meses. A Receita Federal pode cair em cima e querer explicações. Só lembre de uma coisa: o Pix em si não é o problema, tá? É sim a diferença do que você declara e do que você movimenta. A Receita Federal vai cruzar isso e se ela vê indícios de que você aí não está pagando imposto, que aquela atividade comercial existe, né, que aquela renda ali existe e você não está declarando, ela vai te obrigar a declarar. E se tiver ali algum imposto a pagar, você terá então que pagar quando você fizer a declaração de ajuste anual. Tá ok? Na dúvida, contrate sempre um contador, porque ele vai organizar a tua vida financeira, tá ok? Para você não ter problemas aí com a Receita Federal, com o fisco brasileiro. Era isso que eu tinha então para conversar com vocês. Já encaminhei esse vídeo até para outras pessoas, né, que precisam conhecer estes detalhes aqui a respeito da conta do Nubank e do cartão de crédito do Nubank. Muito obrigado por você ter acompanhado esse vídeo. Comenta aí embaixo o que você acha, qual a tua dúvida, a gente vai conversando, eu respondo mesmo, tá, pessoal? Os meus vídeos aqui, eu procuro estar sempre respondendo aqui nos comentários. Então, se você tem alguma dúvida, comenta embaixo, a gente vai desenvolvendo uma ideia e a gente vai respondendo na medida do possível que a gente aí souber a respeito do seu questionamento, tá ok? Muito obrigado, até a próxima aqui no canal John Financeiro. Valeu!